Beatriz conta que encomendou 100 copos para a lembrança de aniversário. Eram esses os modelos para a festa da mãe e do filho. A compra foi feita através dessa página no Facebook. Ele me convenceu, fez um preço bom, falou que levava até minha casa, no valor de R$ 1,39 cada copo. Beatriz pagou R$ 139 e teve que gastar mais, porque os copos não chegaram. O armário de lembrancinhas ficou vazio, eu tive que correr numa loja de brinquedo e comprar a quantidade de copo que eu comprei dele, eu comprei em brinquedo. Lídia também comprou 50 copos, eram para a festa de aniversário da filha, pagou R$ 150. A negociação foi feita com a mesma pessoa que a Beatriz se diz vítima. Davidson Patrick Teixeira. Nós tivemos contato através do WhatsApp, eu conheci ele lá do meu setor, que ele sempre morou lá, e aí eu entrei em contato para ele fazer os copos do aniversário da minha filha. Os preços eram bem mais em conta. Ele falou que eu tinha que pagar tudo à vista, que ele estava fazendo um precinho top. Aí foi indo, ele não entregava, ele não responde depois que você paga. Aí ele fala que não pode mandar mais áudio, aí ele fica nervoso. Aí ele fala que a gente que deu prejuízo para ele. Nas conversas, sempre a promessa de depositar o dinheiro de volta, nunca cumprida. Nessas outras, as clientes dizem que vão fazer uma reportagem na TV contando o problema. E ele desdenha. Ele diz: eu conheço as leis. Para fazer isso, tem que ter um crime comprovado. No final, ainda explica que não consta nada contra ele e ri. Bom, tem esse grupo que veio à delegacia denunciar, mas além dessas vítimas, teriam outras. No total, seriam pelo menos 15. A Andriele também foi uma dessas pessoas. Andriele, você encomendou copos e assim, você ficou sabendo que eles não iriam chegar praticamente quase que na hora da festa. Sim, foi isso mesmo. Desde o dia 10 de abril, né, eu solicitei o serviço com o Patrick Teixeira e desde então a gente veio mandando um diálogo, né? E quando foi no dia 28 de abril, que foi na data do aniversário da minha filha, às 11 horas da manhã, ele simplesmente me mandou uma mensagem de áudio falando que, infelizmente, não iria entregar os copos da minha filha porque ele nem tinha começado a fazer. Patrícia diz que comprou copos cerca de 90 centavos mais baratos do que no mercado. Foi por isso que ela fechou um negócio, 80 unidades a R$ 127. Ele me deu um desconto nos copos, porque assim, era 80, mas era duas hastes. Aí se eu fechasse naquele momento com ele e pagasse, ele fazia uns 59 para mim. E o preço normal? O preço normal era R$ 2,79. Entendeu? E eu peguei e fiz o depósito para ele. A partir desse momento, ele já não foi mais legal comigo. E quando cobrava a devolução do dinheiro, a resposta é que se insistisse, seria bloqueada, como mostra outra conversa. Bom, segundo todas as vítimas, esse homem não atende telefone e a Patrícia acabou de receber uma mensagem de WhatsApp. Nesse momento, ela tentou entrar em contato com ele antes de vir aqui à delegacia para ver se ele dava uma resposta. Vamos ver então, Patrícia, o que foi que ele te respondeu. Patrícia, bom dia, tudo bem? Eu não falei para a senhora das 8 horas da manhã. Continuar me ligando, a gente vai ter que resolver na justiça. Eu não vou fazer esse depósito para a senhora hoje. Eu te avisei ontem que o rapaz vai fazer. Assim que ele fizer, eu vou te enviar o comprovante. Se a senhora for ficar me ligando, eu não vou fazer o depósito e eu espero a senhora entrar na justiça, tá bom? Bom, Patrícia, essa conversa já se arrasta tem quanto tempo? Ah, já tem quase 20 dias já. Sempre promessa? Sempre promessa. E sempre é até às 8 da noite, às 20 horas. E assim, já tem uns 15 dias que eu estou esperando ele. Parte das vítimas foi a Delegacia do Consumidor registrar boletim de ocorrência. O delegado abriu um inquérito. Nós já temos catalogadas 6 vítimas, hoje chegaram mais 2. O inquérito policial foi instaurado. Os próximos passos agora é justamente encontrar o investigado e saber dele o porquê do não cumprimento de todos esses contratos. Agora vai investigar se a empresa existe de verdade ou se é uma farsa nas redes sociais. Por isso, compras nesses ambientes sempre merecem atenção. Nós orientamos o consumidor a pesquisar sempre, procurar referências com outras pessoas conhecidas em relação a qualquer prestador de serviço. E sempre que se deparar com uma situação de um anúncio excessivamente abaixo da média praticada para o mercado, que desconfie. Quem pagou pelo que não recebeu, quer o dinheiro de volta. Você não poderia ter feito isso comigo nem com ninguém que está aqui.
né? Eu sou mãe, eu sou esposa, eu tenho uma família. 140 para você não faz falta, mas para mim faz. Eu trabalho, eu trabalho assalariada.